Eu vou ensinar você. Uma geladeira tiver assim como esta está, você sabe que tem que trocar as borrachas, não é? Porque ó, ela não vai fechar bem. O que é que vai acontecer? Vai entrar ar para dentro, por vezes não vai gelar bem os alimentos e gasta mais energia, porque puxa mais o motor para trabalhar, ó. Isto, qualquer geladeira por esse mundo fora, ao fim de muitos anos, esta geladeira já deve ter uns 20 anos e nunca foi as borrachas trocadas. Eu vou mostrar para você como é muito fácil você trocar as borrachas desta geladeira. Não vê, já está ressequida e está quebrada. Vou ensinar todo o passo a passo para você. Aqui eu trazia as borrachas dentro de uma sacola de plástica, então às vezes elas podem ter algo machucado, de alguma pequena dobra, né? Até na viagem, né? Então eu deixo estar 15 minutos assim bem esticadas no piso e só depois é que eu vou colocar elas. Eu vou mostrar uma porta normal da geladeira, né? Eu já mostrei aqui esta parte, né? Agora eu vou mostrar aqui bem de perto, ó. Vou segurar aqui com o pé para você ver como é fácil, ó. Ó, sempre vai estar sujo porque é normal, nunca foi limpo. Vou mostrar bem de perto, ó. É só tirar a borracha assim, ó. Você vê que é bem fácil, ó. Ó, como esta borracha é para ir para o lixo, ó. Aí, pessoal, ó, bem fácil. Trabalho muito fácil que eu estou a ensinar tudo para você, ó. Pronto. Borracha toda tirada, ó. Desliguei a geladeira, né? Nem foi preciso tirar as coisas para fora, porque eu agora vou lavar aqui isto, né? Isto, escusado será dizer que é lavado com uma bucha, não é? Sempre vai ter esta sujeira. Eu vou lavar, vou limpar bem para vir colocar a borracha. Olha eu aqui. Pessoal, agora eu vou mostrar, ó, onde é que encaixa. Encaixa aqui. Aqui neste veio aqui. É onde vai encaixar. Deste jeito, ó. É bem fácil. Como é que você sabe a medida das portas? Eu depois de colocar tudo, eu vou explicar para você como é que você faz quando vai comprar as borrachas para as portas da sua geladeira. Agora vamos lá, ó. Encosta aqui, ó. Vou puxar aqui assim um pouquinho mais perto, para se ver bem. Ó. Puxar aqui bem perto. Não tem muito saber, pessoal, ó. É esta parte, esta aqui, esta, que vai encaixar aqui, tudo em volta. Ó, você coloca a borracha aqui no lugar, ó, e é só vai levantar um pouquinho, só vai empurrando, ó, bem fácil, pessoal. Tá aqui no canto, ó. Agora vem vindo para baixo, ó, vai empurrando bem, vai empurrando. Você vai vendo, você vê. Você chega aqui e você vê se ela está aí, ó. Tá aí certinho, ó. Certinho. Agora, vai vendo, é muito fácil, pessoal. Em alguns casos eu tiro a porta para fora, mas eu aqui quero fazer do jeito mais fácil. Agora eu vou baixar a cana para você ver, pessoal. Para você ver, ó. Tá sabendo, né? Aqui, e deste lado faz igual, fura tudo certinho, bem fácil. Eu não vou acelerar o vídeo para você ver como é fácil. Você vê, né? Ó,
Você vem aqui de novo. Você vê aqui nos cantos. Se entrou bem ou não. Aqui entrou. Entrando bem nos cantos, depois é mais fácil. É só apertar assim. Ó. Bem, pessoal. É muito fácil. Muito fácil. Aqui eu fico com a cabeça na frente, né? Mas estou a trabalhar sozinho, por isso não tem ninguém venha contar aqui perto. Mas é bem fácil. E como é que você sabe se ela está toda encaixada? É bem fácil. Ó, eu estava a falar, como é que vê se ela está encaixada? Você faz assim e você vê. Você aqui de lado faz igual. O que eu estava a mostrar, como é que vê se está bem encaixado ou não? Você vê assim. Você vê assim. Então, você vê que ela está toda bem encaixada. Eu agora vou apertar tudo em volta, assim com os dedos. Agora eu vou falar para você uma dica muito importante. Você colou, encaixou toda a borracha, né? Agora vai vir com o secador, tudo em volta da borracha, o secador bem no quente, tudo em volta da borracha. Ela vai amolecer um pouquinho, quase nada. E você vai fechar a porta e não vai abrir a porta durante 2 horas, que é para ela ficar bem encaixada aqui. Ajuda muito. Isto é muito importante, esta dica. Eu sei que vai ter muita gente que não gosta que eu esteja a ensinar você. Porquê? Porque quando você quiser colocar as borrachas, você coloca. Ah, se você quiser chamar alguém e pagar para colocar para você, tudo bem. Mas se você, assim como eu, não tem muito dinheiro para poder gastar, eu estou a ensinar você a colocar as borrachas em qualquer lugar do mundo. Cada geladeira é um jeito diferente. Mas esta é deste jeito. Eu vou ter que falar depois a marca da geladeira. Não estou a ganhar nada por isso. Mas no Brasil tem muito esta marca. E eu vou mostrar para você como é muito fácil. Vou falar de novo. É o faça você mesmo. Não vai pagar para ninguém fazer. Agora eu vou vir com o secador no quente. Ó. No quente. Nunca encosto muito, né? Normalmente qualquer coisa é um palmo de distância. Ó. No quente. Vês? Que aquece um pouquinho. Não muito. E assim eu vou fazer em toda a geladeira. Secador de cabelo, né? Eu falei secador, não vale a pena falar. Secador de cabelo. Desliga, você vem de novo, dá mais uma ajeitadazinha. Como você vê, eu não parei o vídeo. Mais uma ajeitadazinha. Mais um pouquinho. Agora, pessoal, ó, como veio, 2 horas. 2 horas eu vou voltar e vou mostrar como está. E você vai fazer este trabalho igual como eu. Sim, é muito fácil. Eu estou feliz demais porque eu estou a ensinar você. Passaram 2 horas. Aqui a parte de cima eu já tinha feito lá antes de fazer a parte de baixo da porta, né? Então eu vou mostrar. Ó, nós abre a porta, vê? Como
como nós aquecemos aqui as borrachas, quando fecha, como vem quente, é algo assim que é mais fácil elas depois ficarem aqui colocadas mesmo no ponto certo. Eu agora vou deixar a porta correr para você ver que ela vai fechar. Ó, até se sente a fechar. Ó. Este é o trabalho certo. Como é que você vai adquirir as borrachas? Você pode adquirir por a internet e pode ir na loja física. E eu vou deixar em baixo na descrição o endereço onde eu comprei estas borrachas. Vou deixar o nome da pessoa que me atendeu com o WhatsApp em baixo na descrição. E se você falar que foi do meu canal José Sardinha Portuga, você vai ter um pequeno desconto ao adquirir estes e outros produtos nessa loja. Como é que você sabe qual é as borrachas que você quer? Qualquer geladeira tem marca. E aqui na porta, que eu já de seguida vou mostrar, você vê que tem a marca da geladeira. Aí o que é que você vai fazer? Vai tirar uma foto, ou escreve num papel, ou tira uma foto e chega lá e mostra: olha, a minha geladeira é esta. Tem gente que pensa que para comprar as borrachas tem que estar a tirar medida. Não tem que estar a tirar medida. Você vê qual é a marca da sua geladeira e você chega na loja e o vendedor já vai pegar a borracha certa para você. Umas é de um jeito, outras é de outro. Mas qualquer geladeira que você mexa, quando tira a borracha velha, você já vê como é que está. Antes de tirar, você vai tirar com cuidado, então você já vê como é que vai colocar a outra. É muito fácil, é um trabalho muito fácil, que eu fico muito feliz em poder ajudar você a ensinar a fazer este trabalho. Esta aqui já vê que fecha bem, né? Agora eu vou baixar a cã. Nem vou desligar, nem vou parar, para você ver que esta está igual. Vou levantar aqui um pouquinho. Ó, está igual. Eu vou deixar ela correr e você vê que ela vai encostou. Porque também todas as geladeiras estão preparadas para ter uma ligeira queda, para correr e encostar. Se não tiver, você tem que mexer em baixo nos pés para levantar um pouco. Mas eu não preciso fazer nada disso. Eu não precisei de fazer nada disso. E você, para trocar as borrachas, também não precisa fazer nada. Desliga a sua geladeira, limpa ela bem, coloca as borrachas e acho que eu expliquei tudo muito bem explicado. Eu agora, antes de desligar o vídeo, eu vou filmar aqui assim na frente, onde eu mostro para você que tem a marca da geladeira. Que qualquer pessoa vê: ah, mas a minha não tem na frente. Vai ter em algum lugar a marca dela. A marca, esta é uma Brastemp, uma Zirion Frost Free, que esta é a Brastemp. Mas tem muitas marcas e é trabalho muito fácil. Aqui no meio das duas portas, pessoal, aqui ó, vai ter um modelo. No caso aqui é Mazirio Frost Free, aqui 430, e aqui em cima tem a marca, que não está a pagar nada, mas eu tenho que mostrar. Brastemp. Você gostou? Deixa aquele like e, se ainda não é inscrito, se inscreva, que é o único jeito que você pode ajudar o canal a crescer cada dia mais.